Good morning everyone. Welcome to the 156th regular session of our hearings. This is hearing number 15 on initial appearance of detainees in Brazil. And we are very pleased that this was requested by the National Justice Council of the state of Brazil. We want to uh, introduce ourselves first of all. Uh, i am commissioner rosemary antoine, president of the commission. Uh, to my left is commissioner felipe gonzalez, who's actually the rapporteur uh, for brazil as well as for migrants. and to my right, uh, commissioner james cavallaro, who is also who is first vice president and also the rapporteur for persons deprived of liberty. we also have with us our executive secretary, emilio alvarez. Uh, we want to warmly welcome uh, all of you the members of the state of brazil i do have a list here i'm going to try to pronounce the names correctly and we are very honored to have you all with us ministro ricardo lewandowski presidente do supremo tribunal federal very welcome to have you with us ambassador jose luis machado e costa Representante permanente junto a Uya, Ministro Bernardo Paranos Veloso, representante alterno junto a Uya, doctor Luis Geraldo Santana Lanfredi, director del Departamento de Monitoramento. There's a long place after that. Um, Luis Felipe Casarelevitz Neves, o is it Neves? Neves is correct, secretario substituto de comunicado de STF, María Angelica Iqueda, representante alterna junto a e OEA, Elisa Bertinitz, representante alterna junto a e OEA, Bruna Maralizo Gadiadi, división de Derechos Humanos, Ministerio de Relaciones Exteriores, y Nando Galfacanti. Oh, that was torture, wasn't it, for all of you listening. And uh, we want to also welcome the participants of the National Justice Council, Isadora Fingerman, Instituto de Divisa, Defesa de Derecho de Revisa, Natalia D'Amazio, Justicio Global, Vivian Calderoni, Connectas Derechos Humanos. Good. Uh, so, as always, what we will do, we will give each of you 20 minutes uh, to speak, after which we will ask a few questions, have some comments. so, please begin. thank you very much. and just to acknowledge that we are also joined by commissioner robinson, who is the rapporteur for the rights of, of women. Yes. Um, yes. Okay. So that's correct. We will begin. Um, so we are joined by Commissioner Robinson, the rapporteur on the rights of women. And we will start with the state since they requested the, the hearing. And again, we are very pleased that you did so. Uh, we hope we know that this will be good news that you'll be telling us. Please begin. Good a todos. Nesta manhã, em nome da Missão do Brasil junto à Organização dos Estados Americanos, eu gostaria de cumprimentar a Comissão Interamericana de Direitos Humanos, hoje representada pelos comissários Rosemarie Bell -Antoine, presidente da CIDH, comissários Felipe Gonzalez, James Cavallaro e Tracy Robinson, e o secretário executivo da CIDH, Emílio Álvarez e Cassa. Cumprimento também os demais participantes desta audiência tanto aqueles aqui presentes, como os que nos acompanham por transmissão online, ao vivo. O Estado brasileiro solicitou esta audiência com o intuito de apresentar a CIDH aos demais Estados-membros da OEA e ao público em geral, o projeto brasileiro Audiência de Custódia, que representa a implementação de compromissos assumidos internacionalmente pelo Brasil em documentos como o Pacto Internacional de Direitos Civis e Políticos e a Convenção Interamericana de Direitos Humanos. A importância da iniciativa reflete na presença hoje do presidente do Supremo Tribunal Federal e do Conselho Nacional de Justiça, ministro Ricardo Lewandowski, que fará a explanação sobre o projeto. Passo agora a palavra ao ministro Ricardo Lewandowski, que realizará a intervenção em nome do Estado brasileiro. Muito obrigado. Muito obrigado, senhor embaixador José Luiz Machado Costa, em cuja pessoa cumprimento todos os membros. Da delegação brasileira junto à OEA. Cumprimento também a minha delegação do Supremo Tribunal Federal, em nome do juiz Luiz Lanfredi. Eu eh, gostaria de cumprimentar a senhora Rosemarie Belle presidente da CIDH, os senhores comissários Felipe Gonçalves. Tracy Robinson e James Cavalaro, Emílio Álvares e Casa, secretário executivo da CDIH, a senhora Elizabeth Abimerschede, secretária executiva adjunta, cumprimento os representantes da sociedade civil, cumprimentando, cumprimento os representantes dos povos indígenas brasileiros e peço permissão para iniciar. A minha fala com um pequeno vídeo sobre as audiências de custódia no Brasil. These are some of the serious problems of the Brazilian prison system. Brazil ranks 4th in the world in terms of imprisoned people. There are 600,000 prisoners in the country. 40% of them are not convicted yet. They are just pre-trial prisoners, people who wait up to 6 months in jail before being heard by a judge. To change this reality, the national council of justice has decided to implement the custody hearings to enforce what the american convention on human rights, a treaty ratified by brazil 23 years ago, provides for. the goal is to ensure that a citizen can be heard by a judge within 24 hours after his or her arrest. the program is working throughout brazil and has already released more than six people from jail as they should not have been detained. This is the story of Mr. Levino, arrested for driving with a fake driver's license. After being heard by a judge in a custody hearing, he will now face charges against him in freedom. With the custody hearings implemented in the entire country, the National Council of Justice aims at incentive the use of alternative measures to detention, prevent and tackle torture, reduce by half the number of pretrial prisoners, and provide an economy of over $3.6 billion per year, enhance the speed of lawsuits, and value human rights. While interrogating the detained person. The judge may determine his or her immediate release or set him or her free under conditions so that the person can be prosecuted out of prison. Otherwise, the judge may confirm that the person must be detained until final trial in cases in which he or she represents a threat. To society. Furthermore, if noticed that the detained person had suffered inappropriate treatment or torture, the judge can determine measures to bring the responsible accountable. Besides giving effectiveness to the fundamental principle of human dignity, the custody hearings contributes to avoid expenditures arising from unnecessary detention and to alleviate the serious problems of overpopulation in the country's prison system. Thank you very much. Uh, I will speak in Portuguese. I know that there's being a simul simultaneous translation. Uh, senhoras e senhores, na condição de chefe do Poder Judiciário da República Federativa do Brasil, trago-lhes hoje uma inequívoca demonstração do comprometimento do Brasil com o sistema de proteção aos direitos humanos que vigora no contexto interamericano. Nesse sentido, é com grande satisfação que me dirijo a esta comissão, a quem cumprimento mais uma vez, na pessoa da senhora presidente Rosemary Bell Antoine, para lhes apresentar uma iniciativa que consideramos fundamental. Para a promoção do tema de garantias aos direitos humanos em nosso país. Senhoras e senhores eh, comissários, em 10 de setembro de 2014, dia em que tomei posse na presidência do Supremo Tribunal Federal e no Conselho Nacional de Justiça do Brasil, o Grupo de Trabalho sobre Prisões das. Organização das Nações Unidas divulgava o seu último relatório denunciando as precárias condições do sistema prisional brasileiro. Contudo, desta vez com uma constatação diferente. O relatório consignava, entre inúmeras observações, que a prisão, abro aspas, era praticada no Brasil como regra e única medida, fecho aspas, atribuindo ao Poder Judiciário Brasileiro responsabilidade decisiva pela superlotação dos presídios no país. Realmente, os números impressionam. Segundo o recente levantamento realizado pelo Departamento Penitenciário, órgão do Ministério da Justiça do Brasil, há 607.731 pessoas presas no país. Trata-se da quarta maior população carcerária do mundo, atrás apenas dos Estados Unidos, China e Rússia. Do total de detentos em nossos presídios, cerca de 41% Correspondem a presos provisórios, pretrial prisoners, encarcerados enquanto aguardam o trâmite do processo penal que pode levar a uma condenação judicial definitiva. Percebe-se, ademais, que o ritmo de crescimento da população prisional no Brasil é um dos mais significativos do mundo. Segundo levantamentos do próprio Ministério da Justiça, entre 1995 e 2005, a população carcerária, que era pouco mais de 148 mil pessoas, saltou para 361.402 presos, o que representou um crescimento de 143% em uma década. De forma paradoxal, a redemocratização do país, ocorrida em meados de 1980, testemunhou o aumento dos índices de criminalidade e o inchaço do contingente prisional. Esses números, qualquer que seja a perspectiva a partir da qual são analisados, revelam um excesso de prisões. Notadamente as de natureza cautelar determinadas pelo Poder Judiciário Brasileiro. Ainda que o aumento extraordinário da população carcerária não seja um fenômeno exclusivamente brasileiro, entre nós esta realidade adquire uma dimensão mais significativa, especialmente quando confrontada com os princípios da Constituição da República Federativa do Brasil, que estabelece a dignidade da pessoa humana como um dos fundamentos e que tem a presunção de inocência como um dos direitos inerentes a toda e qualquer pessoa que se encontra sob investigação ou respondendo a processo perante a justiça penal. Sobre este ponto. É importante ressaltar que o relatório sobre o uso da prisão provisória nas Américas, elaborado por esta comissão, recomendou aos Estados americanos, sem exceção, a necessidade de abro aspas intensificar esforços e assumir a vontade política necessária para erradicar o uso da prisão provisória como ferramenta de controle social ou como forma de pena antecipada de modo a provocar uma verdadeira mudança de paradigmas na concepção da procedência e necessidade da prisão provisória na cultura e prática social, fecho aspas. Diante desse quadro, ao assumir a presidência do Conselho Nacional de Justiça, Comprometi-me a adotar medidas efetivas para combater a grave situação dos presídios brasileiros e para garantir a plena aplicação das garantias da pessoa humana, previstas não apenas na própria Constituição da República, mas também em tratados internacionais, dos quais o Brasil é parte integrante. Amparado nessas premissas. Nasceu o projeto Audiência de Custódia, liderado pelo Conselho Nacional de Justiça e executado em parceria com o Ministério da Justiça do Brasil, com os tribunais estaduais e com o Estat... Instituto de Defesa do Direito de Defesa, cuja representante nos honra com sua presença. Projeto esse, concebido em grande parte. Pela expertise de nosso juiz penal, juiz criminal com longa experiência, Luiz Lanfredi, que me acompanha, que está aqui à minha direita. O projeto consiste na implementação da denominada Audiência de Custódia, Custody Hearing, também chamada no Brasil de Audiência de Apresentação. Trata-se simplesmente de garantir a toda pessoa presa em flagrante delito. O direito de ser conduzida no prazo mais curto possível à presença de um juiz para que nessa ocasião seja analisada: primeiro, a legalidade e a necessidade da manutenção da prisão, segundo, a possibilidade da substituição da prisão por medidas cautelares diversas, e finalmente, a ocorrência de eventuais abusos. Ou maltratos impostos durante a detenção. No caso brasileiro, fixou-se em 24 horas, contadas a partir do momento da prisão, o prazo para a realização da audiência. A adoção da prática das audiências de custódia tem como base jurídica, isso é muito importante, dispositivos de tratados internacionais já internalizados pelo Brasil, como o artigo 9o, item 3 do Pacto Internacional de Direitos Civis e Políticos e o artigo 7o, item 5 da Convenção Americana de Direitos Humanos. Esse aspecto representa efetivamente uma mudança de paradigma para a cultura judiciária no Brasil. Normalmente reticente quanto à aplicação direta e imediata de normas internacionais aos casos concretos que analisa. No caso brasileiro, porém, as audiências de custódia foram construídas de modo diferenciado para não se transformar simplesmente num rito de passagem do preso, das delegacias de polícia aos fóruns conceberam-se estruturas de contraponto ao encarceramento a fim de disponibilizar ao juiz opções concretas à manutenção do preso nessas condições. Centrais integradas de alternativas penais, centrais de monitoração eletrônica, centrais de serviços e assistência social com ampla prioridade ao tratamento restaurativo dos conflitos penais vem sendo instaladas junto com as estruturas de audiências de custódia estão fazendo a diferença nas decisões judiciais que decorrem da garantia da liberdade com relação às pessoas que não precisam permanecer encarceradas são diversas as vantagens da implantação da Audiência de Custódia do Brasil. A começar pela mais importante, ajustar o processo penal brasileiro aos tratados internacionais de direitos humanos assinados e ratificados pelo Estado brasileiro. Espera-se ainda que elas contribuam decisivamente para reduzir o excessivo número de prisões decretadas no Brasil, em consequência. Amenizem o grave problema da superpopulação de nosso sistema carcerário. Por outro lado, tem-se demonstrado que evitar o encarceramento maciço de presos não está aumentando os índices de criminalidade na já conflituosa sociedade brasileira. Derrubou-se o um mito em nosso país. Alardeado no sentido de que o aumento do número de prisões satisfaz o anseio e o sentimento de segurança, quando, na verdade, opera justamente em sentido contrário. Mas não é só. A instrumentalização da audiência de custódia também converge para o propósito da prevenção e o combate à tortura, autorizando o juiz o membro do Ministério Público e a Defesa Técnica necessariamente presentes ao ato a constatarem sem demora eventuais ocorrências contempladas na Lei Federal 9.455 que define os crimes de tortura no Brasil. Por meio das audiências de custódia, prestigia-se o contato pessoal e imediato do juiz compreso. o preso, Superando-se a fronteira burocrática estabelecida no artigo 306, parágrafo 1o do Código Penal Brasileiro, que se satisfaz com o mero envio do auto de prisão em flagrante ao magistrado. Prática esta, ademais, tida pela Corte Interamericana de Direitos Humanos, como insuficiente para dar cumprimento aos dispositivos. Perma pertinentes dos tratados internacionais que regulam a matéria. Todos esses motivos serviram de base para que o Supremo, para o Supremo, Tribunal Federal proferir duas recentes decisões de extrema relevância sobre o tema. No julgamento da ação direta de inconstitucionalidade número 5240, em 20 de agosto passado, o Tribunal Declarou constitucional a experiência piloto do Conselho Nacional de Justiça perante o Tribunal de Justiça de São Paulo, desencadeada em fevereiro desse ano, ressaltando que a Convenção Americana sobre Direitos Humanos constitui base legal suficiente à implantação das audiências de custódia. Já no último dia de 9 de setembro, julgando medida cautelar. Em ação de descumprimento de preceito fundamental número 347, a Corte, ao admitir que o cenário brasileiro que decorre do cárcere é absolutamente anormal, reconheceu a existência de, entre aspas, um autêntico estado de coisas inconstitucional. Abrindo margem a mudanças estruturais no sistema carcerário e determinou a implantação das audiências de custódia no prazo máximo de 90 dias em todo o território nacional. Em face do tempo, vamos passar já para as nossas conclusões, para permitirmos então que. Tenhamos uma interação com os senhores comissários e o público. Diante do grave eh, quadro do sistema prisional, eh, senhoras e senhores comissários, dignos assistentes, eh, não há como negar que o Judiciário brasileiro tem diante de si enormes desafios para garantir a aplicação efetiva das garantias à pessoa humana consagrada nos diversos instrumentos internacionais que tratam do tema. Para modificar essa situação, temos buscado atingir na presidência do Supremo Tribunal Federal e do Conselho Nacional de Justiça objetivos ousados, porém factíveis, implementando de modo contínuo e determinado as ações que nos conduzirão aos resultados pretendidos. Estamos empenhados em assegurar a estabilidade e os Respeito às instituições de nossa República, ao mesmo tempo em que avançamos no reconhecimento dos direitos fundamentais de nossos cidadãos. O que tem demonstrado a experiência brasileira é que projetos como o da audiência de custódia podem configurar práticas simples e de baixo custo, mas com grande efeito sobre o sistema eh, prisional. Outro dado que impressiona. É, estou terminando já, e que demonstra a eficácia do projeto, vem de levantamento realizado pelos Tribunais de Justiça dos Estados do Espírito Santo e de Goiás. Nesses locais, constatou-se que pelo menos 3% das pessoas que passaram pela audiência de custódia voltaram a cometer crimes, que é um dado muito pequeno. É por essas e por outras considerações que o projeto de audiência de custódia revela-se como uma das iniciativas mais arrojadas já promovidas perante o sistema de justiça criminal nos últimos tempos, mas que não representa um ponto de chegada, é apenas o começo de um longo processo de mudança, o esboço de uma nova forma de, de distribuir justiça, muito inclusive ainda temos por alcançar e até mesmo aprimorar diante desse choque de mentalidades que se está a promover. Certo, apenas é que acreditamos ter dado um importante passo na direção desejada. Com essas palavras, em nome do Estado brasileiro, agradeço à Comissão Interamericana de Direitos Humanos pela oportunidade de discutir com os seus membros tema tão relevante. E reafirmo nossa disposição em fomentar e ampliar os mecanismos de diálogo produtivo, objetivo e cooperativo que temos mantido, sempre em busca de soluções eficazes e duradouros, duradouras para os problemas que afligem o nosso país e a nossa região. Muito obrigado. So Muito Agora convido os participantes da sociedade civil responder em 20 minutos. Obrigada. Bom dia aos ilustres comissionados, ao excelentíssimo ministro Ricardo Lewandowski, à delegação brasileira e aos demais presentes. Apresentamos a mesa composta pela sociedade civil organizada, que vem acompanhando a temática no país, sendo a participação requerida pela Conecta Direitos Humanos, Justiça Global, Instituto de Defesa do Direito de Defesa, Instituto Terra, Trabalho e Cidadania, Clínica de Direitos Humanos de Harvard, estando aqui presente as três primeiras. Inicialmente, gostaríamos de apresentar um breve quadro atual do sistema penitenciário nacional. De, com um dado, de acordo com dados oficiais, conforme presente na apresentação do próprio excelentíssimo ministro, a população carcerária nacional é composta de 607.731 presos em regime fechado e semiaberto, do quais aproximadamente 250.213 são provisórios, em torno de 41% esses últimos em regime fechado. Já possuindo a quarta população prisional do mundo, de acordo com o próprio Conselho Nacional de Justiça, caso todos os mandados de prisão fossem cumpridos, tal número saltaria para mais de, de um milhão de encarcerados. Como agravante esse quadro, a esse quadro, apontamos que entre 1990 e 2014 houve um aumento de 575% dos presos no país. Devemos lembrar as condições do cárcere brasileiro. Comparado diversas vezes a masmorras medievais, os presídios são marcados por superlotação, tortura, lesão corporal, morte, decapitações, esquartejamentos, chacinas, falta de acesso à saúde, alimentação de qualidade, à água e condições minimamente dignas de existência. Por vezes, o Brasil já possuiu medidas cautelares nessa honorável comissão, assim como tramitam. Caso a respeito da situação prisional, existem hoje vigentes também medidas provisórias na Igreja Corte Americana que versam sobre a mesma matéria. Apontamos de forma exemplificativa a recente visita do relator contra a tortura das Organizações das Nações Unidas, Sr. Juan Mendes, que declarou ser endêmica a tortura no sistema carcerário brasileiro. É neste cenário que a audiência de custódia se insere. Sendo medida essencial para o controle da legalidade das prisões e do monitoramento da tortura no momento da prisão em flagrante. No que se refere ao acompanhamento de tortura naqueles que de fato adentram o um sistema prisional, devemos lembrar que a situação é ainda de negligência estatal tendo em vista que mecanismos de combate e prevenção à tortura foram implementados em pouquíssimos estados da Federação. A audiência serviria como uma conquista considerável de acesso à justiça no país. Valorizamos positivamente a existência do projeto piloto, mas como veremos na sequência do que será apresentado pelas organizações presentes nessa audiência, esta não é suficiente para garantir a efetividade e permanência do cumprimento da apresentação de presos a um juízo. Primeiramente, reforçamos a inexistência de legislação interna que preveja a audiência. Segundo um levantamento realizado pela Clínica de Direitos Humanos de Harvard. É, pesquisa esta ser entregue em conjunto com o informe que conterá mais detalhes a respeito dos padrões da implementação da audiência na região e especificidades do Instituto no, anu, no atual momento no Brasil. 28 dos 35 países membros da OEA possuem garantias, garantias legislativa, constitucional ou jurisprudencial vinculantes relacionadas a este tema. A falta de alcance nacional das audiências de custódia poderá ser difícil de sanar sem garantia legislativa que obrigue esse resultado. Nesse mesmo sentido é imperioso destacarmos que o brasil que no Brasil tanto o projeto de lei em trâmite quanto o próprio projeto piloto prevê a apresentação apenas de presos em flagrante. É, o direito à pronta apresentação pessoal perante a autoridade judicial após a prisão se aplica também a casos de prisões de, que sejam feitas em outras modalidades. É, por fim, fazemos uma ressalva ao PL 373 de 2015, em trâmite hoje no Congresso Nacional, que amplia a hipótese de flagrante, criando a espécie do flagrante, froga, fra, flagrante provado. Perdão. É importante que a audiência de custódia também não seja sucateada pelo excesso de demanda ainda maior que a atual. Nesse sentido, para que se tenha eficácia do Instituto, é importante que não haja justamente a banalização e reforço da cultura que acredita no cárcere prévio ao julgamento, sendo necessária a articulação dos três poderes na mudança desse quadro. Passa a fala agora a Vivian, representante da organização não governamental Conecta Direitos Humanos, que irá tratar sobre o monitoramento da tortura na audiência de custódia. Obrigada. Ilustres comissionadas, excelentíssimo ministro presidente do Supremo Tribunal Federal, delegação brasileira e todas e todos aqui presentes. A Conecta Direitos Humanos vem acompanhando em loco, desde maio, as audiências de custódia ocorridas na cidade de São Paulo, a fim de documentar a existência de denúncias de tortura e maus-tratos por presos em flagrante delito e a reação das autoridades que acompanham esses relatos. Começamos com o projeto pela percepção de que o assunto não estava na ordem do dia dos órgãos responsáveis, mas rapidamente fomos surpreendidos, não com a existência de relatos, mas como eram corriqueiros e diários e, principalmente, de como não havia nenhum procedimento padrão, vontade política ou administrativa para a resposta, além de não ter quaisquer dados consolidados sobre o assunto. Em resumo. Percebemos que, se não acompanhássemos de perto, a grande maioria destes relatos seria esquecida, como vencendo a regra no Brasil. É incrível o fato de que o secretário de Segurança Pública de São Paulo veio recentemente a público gabar-se de que não havia nenhuma denúncia de tortura nas audiências de custódia. Impressionado pela flagrante realidade do dado, o Tribunal de Justiça de São Paulo informou que identificou 277 relatos de tortura apresentados ao juiz. Já a nossa pesquisa, apenas entre agosto e setembro, constatou 149 relatos, sem sequer acompanhar todas as audiências, visto que diversas acontecem simultaneamente. A discrepância ilustra a ausência de cuidado e senso de urgência com que o assunto é tratado pelos que deveriam investigar esses crimes gravíssimos e que deveriam se preocupar em coibir a existência estrutural da tortura e maus-tratos no Brasil. Muitos dos relatos sequer recebem qualquer andamento, sendo completamente invisibilizados. Estes casos, sequer estatística viram. Os demais, pouco mais do que isso. A primeira impressão foi de que as vítimas, em sua grande maioria, não têm qualquer esperança de ver seus relatos investigados. Mais do que isso, o medo de represálias é constante e não há qualquer fé de que podiam ser protegidas por aquelas autoridades que escutam a denúncia. Ainda mais considerando que a polícia militar suspeita da prática de muitos desses atos está presente em todos os momentos, inclusive durante a conversa reservada com a defensoria pública e na sala de audiência. Por outro lado. Muitos não dão importância à violência sofrida por sua normalização cotidiana, especialmente na periferia. São muito comuns relatos do tipo: "Não sofri tortura, só o de sempre, uns tapas, empurrões, abuso verbal, ameaças". A realidade para a juventude negra e pobre é que a polícia é violenta. Por outro lado, chama a atenção a frieza com que as autoridades recebem as denúncias. A denúncia de tortura é muitas vezes encarada como estratégia de defesa de bandido. Na metade dos casos, não houve qualquer pergunta feita pelos juízes. Já o Ministério Público, que tem a competência constitucional de controle da atividade policial, em virtualmente nenhum caso fez qualquer pergunta a fim de elucidar as práticas violentas. Pelo contrário, diversas intervenções foram no sentido de ameaçar o réu com processos de denunciação caluniosa. Por fim, vem transparecendo que a principal causa de implementação da audiência de custódia de do, no Brasil. Não é o respeito às obrigações internacionais, a dignidade da pessoa presa em flagrante ou a prevenção e o combate à tortura. O instituto é encarado primordialmente como medida de contenção de gastos. Assim, a investigação de tortura que foge a esse resultado é encarada como um subproduto que aparece eventualmente recebendo respostas minimamente burocráticas. São incontáveis os relatórios nacionais e internacionais sobre a letalidade e a violência policial no Brasil. Temos a polícia que mais mata no mundo. Infelizmente, mesmo tal quadro sendo conhecido, a implementação das audiências de custódia. Que apresenta-se como oportunidade única de proporcionar a mitigação do quadro de violência policial cotidiana a que é submetida grande parte da população, está sendo desperdiçada, tornando-se mais uma medida de grande uso simbólico pelos órgãos que a criam, mas de pouquíssima influência na vida dos que dela necessitam. Obrigada. Passo agora a palavra para a Isadora Fingerman, do Instituto de Defesa do Direito de Defesa. Bom dia aos ilustres comissionados, ao excelentíssimo ministro Ricardo Lewandowski, à nobre delegação brasileira, às demais organizações aqui presentes e ao público. O Instituto de Defesa do Direito de Defesa se apresenta hoje a esta comissão ocupando um papel bastante singular. Ao mesmo tempo que representa a sociedade civil e, nessa condição, monitora a implementação das audiências de custódia, a fim de garantir que esse processo observe os direitos e garantias fundamentais dos cidadãos brasileiros, é parceiro desde a idealização do projeto Audiências de Custódia do CNJ e do Ministério da Justiça do Brasil. O papel do DDD nesta parceria é o de fomentar a expansão da iniciativa para todo o país, bem como o de coletar dados e avaliar o impacto do projeto na triste realidade prisional brasileira, já tão conhecida pelos senhores. O interesse do IDDD na participação deste projeto piloto de iniciativa do CNJ não poderia ser maior, dado que o instituto tem o tema das audiências de custódia como estratégico e prioritário em sua atuação desde 2012. Com efeito, o IDDD trabalha pela aprovação de um projeto de lei nesse sentido há quase quatro anos, tendo sido responsável, sempre em parceria com as demais organizações que compõem a Rede Justiça Criminal, duas delas aqui presentes hoje, pela elaboração de boa parte do texto recentemente aprovado pela Comissão de Constituição e Justiça do Senado Federal. Infelizmente, o andamento legislativo é extremamente lento, e mais uma vez o Congresso Nacional, que foi omisso por duas décadas neste ponto, retarda a adequação do Brasil às normas e tratados internacionais de direitos humanos. Esse texto, aliás, é que serviu de parâmetro para as diretrizes do CNJ no projeto piloto. Nesse contexto, é inegável o pioneirismo e a dedicação do CNJ, nas pessoas do ministro Ricardo Lewandowski e do juiz auxiliar Luiz Geraldo Lanfredi. Aqui presente, para a implementação de um projeto responsável por dar, em menos de um ano, um passo revolucionário na justiça criminal brasileira, que não ocorria há mais de 20. Todos os 27 estados da Federação já aderiram à iniciativa. No entanto, o IDDD não acredita que as audiências de custódia, isoladamente, serão capazes de extirpar as mazelas da justiça criminal brasileira, tampouco do caótico e desumano sistema penitenciário nacional. Ainda que as audiências de custódia sejam indispensáveis como instrumento garantidor dos direitos e garantias individuais, sem qualquer mudança na lógica da atuação dos juízes de primeiro grau e do Ministério Público, que insistem em aplicar a prisão provisória de forma indiscriminada, abusiva e desfundamentada, enfim, de forma ilegal, o cenário de injustiça não será alterado, permanecendo indiscriminado o uso excessivo da prisão preventiva no Brasil. Prova disso são os dados que trazemos no documento que entregaremos ao final aos senhores, resultantes de pesquisa que o DDD vem desenvolvendo durante a implementação do projeto. A título de exemplo, destaque-se que a média de taxa de conversão de prisão em flagrante em preventiva permanece acima dos 50%, o que já comprova que a medida não é utilizada como excepcional. Além disso, por ora, o projeto piloto está em funcionamento apenas nas capitais dos estados brasileiros. Embora já exista recente decisão, ainda de caráter liminar da Suprema Corte, determinando sua implementação até dezembro próximo em todas as comarcas do país. Nesse contexto, o IDDD não podia deixar de destacar a essa ilustre comissão a imprescindibilidade da aprovação de lei federal que regulamente a matéria. Só por meio de regulamentação legal de abrangência nacional é que se poderá garantir protocolos mínimos para essas audiências, que observem o direito de defesa dos investigados, a presunção de sua inocência e coibam tortura e tratamentos degradantes. Nesse sentido, o IDDD conclama essa comissão a apoiar a aprovação do projeto de lei número 554 de 2011, atualmente no Senado Federal. Garantindo que a audiência jamais se dará por videoconferência. Será sempre realizada na presença de defesa técnica e se consubstanciará em instrumento efetivo de combate à tortura no Brasil. Obrigada. Eu devolvo a palavra agora à Natália Damaso, da Justiça Global, que apresentará algumas recomendações das organizações aqui representadas acerca do tema. É, nós... É, nós elencamos. Aproximadamente cinco pontos que achamos que podem auxiliar a implementação de uma audiência de custódia mais eficaz e mais permanente no país. É, a primeira seria a aprovação do PL 554 pelo Congresso Nacional, de acordo com o previsto no artigo 7.5 da Convenção Americana, com vedação à audiência por videoconferência. É, que seja feito um protocolo que garanta a efetividade do registro e investigação de todos os casos de tortura e maus-tratos identificados nas audiências de custódia. Que seja garantida a excepcionalidade da aplicação de medidas cautelares, inclusive as diversas à prisão. Ao lado dos parâmetros legais que o judiciário considere a situação desumana e degradante do sistema prisional, no momento da decisão da aplicação de prisão provisória que seja realizado constante monitoramento e produção de dados públicos e confiáveis por parte do estado sobre audiências de custódia que seja realizada a capacitação permanente dos operadores do direito envolvidos na audiência de custódia obrigada Uh, requesting this hearing, and we are always happy to learn of progressive uh, uh, projects that are taking place in terms of human rights. So we are very grateful. I'm going to ask uh, the rapporteur from Brazil, Commissioner Gonzalez, to start. Thank you. Gracias, Presidenta. Bueno, eh, agradezco la iniciativa del Gobierno de Brasil para eh, presentar. Este proyecto piloto ante la Comisión Interamericana en una audiencia, y así también el, el, los eh, comentarios eh, presentados por las eh, peticionarias representantes de la sociedad civil. Eh, la verdad es que es muy importante para la Comisión tener este tipo de, de diálogo con los Estados y con la participación de la sociedad civil, eh, y en especial que sea el propio Estado que tome la iniciativa. Y de esta manera la Comisión pueda tener un, un conocimiento directo de los eh, desarrollos que van teniendo los países, eh, que se pueda desarrollar un diálogo al respecto, eh, que si hay elementos que mejorar, se puedan mejorar, que de esto también resulten buenas prácticas que eventualmente se puedan recoger en otros países. En fin, eh, la CIDH... hace un esfuerzo en la medida de sus eh, limitados recursos para ir relevando las buenas prácticas que desarrollan los estados, junto con hacerle ver también, desde luego, cuando se encuentran en infracción de sus eh, obligaciones en materia de derechos humanos, pero trata de relevar esas buenas prácticas y a veces es difícil hacerlo desde la distancia cuando no hay una iniciativa al respecto desde los estados y en ese sentido eh, apreciamos esta iniciativa del, del gobierno de Brasil y del, eh, del Consejo. Eh, Digo, del gobierno federal y del, del Consejo Nacional de Justicia, o sea, del Estado como conjunto, no solo el Poder Ejecutivo. Ahora, desde luego que esta iniciativa, más allá de las observaciones que se le puedan hacer, como algunas de las que han realizado las eh, representantes de la sociedad civil, acomete un punto que es central y que tiene tanto de no dicho, por así expresarlo, ¿no es cierto? Eh, eh, y me refiero al tener a las personas en una situación de, como práctica extendida en, en la mayoría de los países, tener a las personas en una situación de detención policial, prejudicial, sin que el objetivo real se explicite, para decir las cosas como son. Y el objetivo real en la mayoría de los países es precisamente poner coacción, ya sea tortura, eh, probablemente tal, o bien de alguna u otra manera poner presión ilegítima sobre los detenidos de manera que eso sea lo que conduzca al, al desarrollo, por así decirlo, de la investigación. Y desgraciadamente encontramos en, en muchos países que eh, las investigaciones eh, suelen descansar en eh, confesiones arrancadas. Eh, a la fuerza física o psicológica a los detenidos, eh, lo cual por una parte desde luego representa una violación muy grave de los derechos humanos, pero por otra parte terminan convirtiendo esas investigaciones muchas veces en absolutamente inconducentes y avanzando por derroteros que no son los que tienen que ver realmente con los con los hechos tal cual acadecieron. Y en ese sentido, iniciativas de este tipo, más allá como digo, de las observaciones que se le puedan eh, realizar, que nosotros en esta primera, claro, en esta primera aproximación eh, probablemente no estamos en condiciones de, de analizar la cabalidad, pero sin duda que deben ser bienvenidas en cuanto rompen esa lógica eh, tradicional eh, en que por motivos no dichos se mantiene a la persona en, en una situación de predetención. Eh, entonces creo que eso, eso que, que este paso es muy importante. Ahora <coughs> eh, se ha señalado aquí, lo señalaba el, el, el distinguido eh, magistrado señor presidente del Supremo Tribunal Federal, eh, la extensión en el uso eh, de la de la de la prisión y de la prisión preventiva. Eh, desde luego la Experiencia en, en muchos estados de la OEA en los últimos 20 años o así, es que eh, si bien han aumentado eh, significativamente las cantidades de personas en eh, prisión, esto no ha llevado como correlato una disminución eh, ni de los crímenes ni de las muertes violentas, ¿no es cierto? Eh, entonces no hay, hay un, no es un no es un, un factor preventivo de la, de la Comisión de Delitos. Ahora, yo quisiera eh, preguntar al, a la representación eh, del Estado eh, en relación con los pasos que se van a dar a continuación. Eh, según se explicó aquí, eh, se ha declarado ya por el Supremo Tribunal Federal la constitucionalidad de esta, de esta iniciativa. Quisiera saber si, eh, cómo se va a pasar de proyecto piloto a una implementación más general. Si hay alguna obligación o no para los gobiernos estaduales de avanzar en ese sentido. Eh, según se observa del documento que nos acompañaron. Eh, hasta ahora, claro, en algunos estados, como Sao Paulo, está muy avanzada la implementación en comparación con otros en que es solo episódica y algunos en que no se ha eh, implementado en absoluto. Eh, eso diría yo, y también quisiera saber eh, cómo. Es, eh, ¿Cómo opera la cuestión de la representación legal de la defensa de la persona detenida en, la, en, en, en el momento de la audiencia de custodia, o sea, el derecho a acceso a la justicia en esa etapa? Muchas gracias. Uh, we have the rapporteur for the rights of persons deprived of liberty, who I think would have some comments. Thank you very much, uh, Madam President. Es <coughs> un uh, placer. Uh, estar nessa audiência uh, por vários motivos, uh, mas o mais importante é o que já uh, as duas partes uh, destacaram que o que significa no Brasil a audiência de custódia que as próprias uh, representantes uh, classificaram como um passo revolucionário destacaram também o pioneirismo, pioneirismo do, do senhor excelentíssimo senhor ministro Lewandowski, o juiz Lampredi também na implementação eu queria também reconhecer a, a importância eu acho um passo transcendental é um, desculpa, é um tema que a sociedade civil vem insistindo, eu digo quando era da sociedade civil no Brasil nos 90, ah, era um tema e, e, e décadas de, de, de luta ah, é um tremendo prazer e eu quero registrar o fato ver essa conquista e queria parabenizar a todas e todos pelo papel ah, que, que tiveram eh, nesse, nesse, nesse fato então isso quero dizer de forma muito muito clara e para a comissão é muito importante esse tipo de, de espaço para reconhecer as boas práticas. Ah, então, isso digo claramente: estou muito feliz, muito contente com, com o que estamos vendo hoje. Agora, aproveitando que tem pessoas com compromisso com os direitos humanos aqui e também em posições importantes no Brasil, ah, queria ver como. Seria possível avançar mais nos temas destacados nessa audiência. Uh, e, e queria enfatizar do, uh, dois temas. Um é o fato uh, de que, na maioria dos casos, apesar da excepcionalidade que deveria ter a, a prisão provisória, é o que se faz de forma corriqueira. Uh, os juízes, uh, o que fazem no Brasil. Aí pergunto uh, ao excelentíssimo senhor, uh, ministro uh, Lewandowski, ao juiz e aos outros integra integrantes da, da, da representação do Estado, como mudar essa atitude na prática? O que poderia fazer, além dos, das campanhas que a sociedade civil faz, o que poderia fazer da perspectiva jurídica e do, do, do STF e da, e da CNJ. E a segunda pergunta, uh, eu acho que todos ficamos chocados, se bem é certo que sabemos que, infelizmente, os maus-tratos e a tortura continuam sendo práticas comuns no Brasil, com a cifra de, uh, do, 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 do próprio, uh, uh, acho da Justiça paulista, de 277 sete Uh, 277 denúncias de, de torturas, ou 149 que, denúncias acompanhadas pela equipe da, da, da sociedade civil que acompanhava a implementação em São Paulo. O que fazer para exigir que o juiz, ao, ou a juíza, ao receber essa denúncia, uh, tome as, as ações? correspondentes. Então, esses dois temas que queria uh, uh, colocar, mas uh, insisto de novo em reconhecer uh, o, o, o que estamos uh, estudando hoje que, que é um passo importantíssimo para o Brasil e para o continente. Muito obrigado. Ah, thank you. Okay, so Ok, would have. Yes. Ah, okay, so yes. You want to do now or after? Yes oh, it is okay <laughs> all right um, so just quickly, a couple of questions that I had as well, and I too um, understand that all over the region pretrial detention is a huge problem. It's a widespread problem, and for me, it would be important uh, for this pilot project to be a learning experience for other countries. So I was interested in finding out a bit more about the costs. Uh, so, for example, one assumes, and we always hear that it's a very costly thing to stop it. But from the document that I glanced, that that you gave me, there seems to be cost savings here. So I just wondered about things like human resources. Whether you would have had to um, have many more judges to implement uh, this kind of of um, this kind of project, that was one that I had in mind, and also about what steps, if any, do you need the? Yes. Okay. So what what kinds of steps have been taken, if any, to train the law enforcement personnel to reverse this culture of, of imprison, imprisonment that uh, the civil society participants spoke about and which we know exists. Legislation is one thing, and you recommended having a legislative model. That is fine, but even with legislation, there will still be a discretion at some point reserved to those who enforce the legislation. So for me, there needs to be some sort of program of training and education in relation to changing the psyche and I was also interested in something that civil society mentioned about the expansion of the concept of flagrant delicto. I wonder if you could elaborate a bit on that, um, as to what that means, and what was the thinking behind it, and sort of ec this exclusionary model. Why was it necessary to look at only those uh, offenses, if the goal is really more? You know, broadly human rights, and whether, in terms of implementing it along the same lines, whether there are some offenses where it's almost automatic, so almost like a blanket approach. I'm thinking, for example, those offenses which are linked to poverty, where we know uh, people persons who, for example, use marijuana and they end up in the prison system. so if whether there's a blanket approach more or less automatically, those would not be uh, in pre-trial intention, whether there is sort of policy on the tones for those kinds of offenses. Um, executive secretary. thank presidenta. three the first, to highlight and subrayar the presence de, of de minister lewandowski, as well Su presencia acá es una señal de liderazgo en Brasil y el continente muy importante en esta materia. Armonizar la convención americana a este nivel y que lo haga un poder judicial es un ejemplo que ojalá se replique en el continente. Eso es de la mayor importancia. La segunda es: usted habló de un tema que, que, que es, ojalá cunda el ejemplo, eh, que esta iniciativa puede contribuir a derrumbar el mito del el aumento de las penas como forma ...te enfrenta al delito... ...esto es vital... ...porque en la primavera democrática... ...en la América Latina y en este país y otros... ...hay la mayor crisis penitenciaria... ...de nuestra historia... ...esto que usted dijo es... ...es muy importante si pudiera un poco elaborar sobre eso... ...y la tercera... ...es que esta, esta audiencia pone en evidencia... ...la importancia... ...de los proyectos de sociedad civil... ...para monitorear una nueva iniciativa... ...me parece de la mayor importancia... ...si pudieran ustedes... Entregar la información al ministro, convenir un seguimiento. Ustedes hablaban de un trabajo ya simultáneo. Creo que es extraordinario que haya en una iniciativa de esta naturaleza que se celebra un monitoreo tan importante. O sea, si, si nos pudieran hacer llegar la información y si nos pudiera hacer llegar la información que no pudo por tiempo presentar, sería muy bienvenido. Muchas gracias. Okay, so we are a bit behind time, but I'd like to give each of you three minutes. I don't know if you need a full three minutes because most of the questions are for the state. If you don't need it, we can give the state all of the minutes. Would you, do you want? Not really. So let us give the state uh, six minutes then uh, to respond to the questions. And always remember that we are very happy and willing to accept written documentation. Thank you. Thank you very much. Eu vou falar em português. Em primeiro lugar, eu vejo que as questões são convergentes dos eminentes eh, comissários. Quero agradecer as observações dos representantes da sociedade civil. Concordamos com o diagnóstico, mas não inteiramente com os prognósticos e os diagnósticos. e, a, Enfim, as conclusões. Nós estamos. Eh, Promovendo uma verdadeira revolução no sentido de fazermos ou tentarmos fazer uma mudança cultural em nosso país. Nós estamos enfrentando, como todos sabemos, resistências enormes da própria sociedade civil e do parlamento, que infelizmente tem entendido e esse é um dito é, corrente é, no Brasil que bandido bom é bandido morto. Infelizmente, é isto que corre na sociedade. Então, é uma cultura arraigada no sentido de se pensar, tanto na sociedade quanto no Congresso Nacional, no parlamento, que aumentar as penas, agravar as prisões é uma solução para a criminalidade, mas não é. Então, estamos enfrentando esta resistência da sociedade, do parlamento, creio eu que com sucesso, ao menos neste primeiro passo. Enfrentamos também, inicialmente, as resistências dos próprios atores judiciais, dos juízes, dos membros do Ministério Público e, de certa maneira, da própria polícia. Mas hoje verificamos com muita satisfação. Que os juízes abraçaram a ideia das audiências de custódia com muito entusiasmo, estão empenhados em fazer com que elas é, realmente se concretizem. Com relação à questão principal, é, qual seja a questão da necessidade de uma lei federal para regulamentar essa questão, quero dizer que nós estamos promovendo as audiências de custódia baseadas num entendimento que me parece absolutamente fundamental, que é a aplicação direta de um tratado internacional de direitos humanos que nós consideramos uma parte do ordenamento legal interno. O próprio Supremo Tribunal Federal, há algum tempo atrás, considerou que uma norma que integra um tratado de direitos humanos tem uma hierarquia supralegal. Está acima das leis ordinárias e imediatamente abaixo das constituições. Mas mais do que isso, o próprio Supremo Tribunal Federal recentemente considerou que sim. O Pacto de São José da Costa Rica pode e deve ser aplicado diretamente eh, no caso das audiências de custódia, independentemente de uma lei nacional, de uma lei federal. Nós, eh, brevemente, eh, por meio do Conselho Nacional de Justiça, elaboraremos uma resolução. É, por meio da qual nós disciplinaremos a audiência de custódia em todo o país e o Conselho tem poderes constitucionais para obrigar as cortes e os juízes brasileiros a fazerem essa audiência de custódia nos termos em que nós regulamentarmos. Não obstante isso, quero dizer que nós estamos apoiando e pessoalmente fomos ao Congresso Nacional o projeto de lei 554. Para que esta audiência de custódia seja regulamentada. Também por lei, embora achemos que isso não seja necessário. Queremos dizer também que, pela primeira vez, o Poder Judiciário traz oficialmente representantes da sociedade civil para dentro do Poder Judiciário, e aqui está justamente a nossa representante do Instituto de, de, de Defesa, do Direito de Defesa, para mostrar como agimos com a mais absoluta transparência, e a doutora. Isadora Fingerman tem nos acompanhado por todo o Brasil. Hoje já temos instalado estas audiências de custódia nos 27 estados brasileiros, mediante termos de cooperação com os tribunais de justiça local e com os governos dos estados, com os governadores. No plano federal, com o Ministério da Justiça e com cinco tribunais federais. Esta é apenas uma primeira medida. Nós estamos, é, nós estamos neste momento, é, interiorizando essas audiências de custódia que estão funcionando nas capitais. Primeiro, estamos regulando a, a porta de entrada. O próximo projeto será um projeto de saúde nos presídios. Para atender não apenas os presos, mas a comunidade é, dos presidiários, que integra não apenas os presos, mas seus familiares e também os próprios é, guardas e funcionários dos presídios. E a terceira etapa será o projeto Cidadania nos Presídios, em que nós controlaremos a porta de saída. Controlamos a porta de entrada e depois a porta de saída, em que. Por meio de medidas eh, associadas a esforços eh, da sociedade civil, nós procuraremos reintegrar o egresso do sistema prisional na sociedade, em sua família, sobretudo arranjando-lhe um emprego decente para que possa sobreviver. E, finalmente, queremos dizer que dentro de alguns dias ofereceremos a todos os juízes criminais do Brasil. Um sistema eletrônico de execução unificada das penas. Ou seja, qualquer juiz é, criminal brasileiro, pela internet, pelo celular, poderá saber como está o andamento do preso no que diz respeito aos benefícios prisionais. Então, não haverá mais um delay entre o prazo é, que o preso deve ficar preso e pode progredir de regime do fechado para o semiaberto e finalmente para o aberto e afinal para a liberdade sem que o juiz tenha esse controle então nós lançaremos esse programa portanto é um pacote integral para que nós possamos solucionar em curto prazo esse grave problema prisional do país temos protocolos é, de, de encaminhados, para trabalharmos juntos com o Conselho de Prevenção da Tortura, que é justamente um órgão do governo federal, mas mais do que isso, para finalizar, em toda audiência de custódia necessariamente está presente um membro do Ministério Público, um fiscal, e um defensor público, um advogado. E estes têm a obrigação funcional de apontar qualquer caso de tortura e que pode, inclusive, ser visto com os próprios olhos pelo juiz quando faz audiência de custódia. Muito obrigado. Uh, thank you, Honorable Chief Justice. I admire your passion and commitment to improving justice. Uh, the part, civil society partners have signaled that they want one minute. And since I allowed you latitude, yeah. I think I will allow them their minute, please. But let us be brief because we do have another hearing soon. Thank you. Obrigada pelo minuto. civil gostaria de apontar. É, a respeito da questão da cultura do judiciário, né? porque na fala do excelentíssimo ministro, por mais que tenha havido uma crítica ao judiciário, faz com que pareça de que isso não é interno, né? que o judiciário ele, de fato ele olha a tortura como um problema, quando pela própria pesquisa realizada pela, pela Conectas na audiência de custódia, muitas vezes não é visto nem quanto tortura. Né? Então, nos parece importante que tenham medidas mais eficazes, porque, mesmo havendo uma resolução do CNJ para implementar a audiência de custódia, ela ainda assim não garante que o juiz vai mudar a cultura no qual ele está inserido. É, do mesmo modo, é, é, você existirem outras é, medidas é, de garantia de qualidade de melhora da situação prisional, igualmente não garante o monitoramento interno da situação prisional, que isso necessitaria dos mecanismos de combate à tortura. Então, nos parece que são mudanças estruturais muito mais profundas do que <laughs> somente uma resolução poderia dar conta ou projeto piloto. Eu acho que é importante ressaltar a necessidade de uma estruturação política maior para o combate à tortura e para a quebra da Cultura de apprisionamento no país. May I have half yes, too. Thank you. I am afraid we have to ah. wrap up. But that's why I did ask about uh, training and sort of change of culture. But I just want everyone to know that. This is a very important subject for us and we know you have lots of literature. So we'd be very happy to accept that literature. And maybe we can have another hearing later on when the project has had some time and we can measure it better. So thank you very much again to the state of Brazil, to you, Honourable Chief Justice and all and to all of civil society. Congratulations on the initiative and thank you again. Thank you very much.